Vamos lá, Mauro, conte para nós aí o desafio de hoje. Isso aí. Então, nós vamos continuar a nossa série com efeitos de som, né, com o ESP32. Desta vez, a gente vai reproduzir sons com MP3 Player, tá? Tem uma solução aí, que é um MP3 Player. Gente, é muito legal. Eu descobri aí que tem um módulo no mercado que é conhecido como DF Player Mini, tá? Ele já é um MP3 Player. Agora, eu tive uma surpresa. Tem um montão de loja anunciando a venda do DF Player e eles entregam o MP3 TF16P, tá? Que é um clone do DF Player, tá? Eu fui perguntar para o meu amigo da Quen, né? Eu falei, Quen, me fala aí a diferença do DF Player, do MP3 Player, tá? Eles são pino-compatíveis, são compatíveis na funcionalidade e foi reportado alguns problemas aí encontrados em campo com esse alternativo aqui, com esse clone aqui, tá? Então, muito cuidado. É até interessante, ó, nas propagandas que eu vi aí, nos anúncios que eu vi, tá, na internet, ó, tá gravado aqui, ó, DF Player Mini. Foi-me entregue o MP3 TF16P, tá? Então, tome muito cuidado. E olha que eu cheguei e falei pro vendedor, me garanta que você vai me entregar, porque eu quero testar agora o original. Não é que ele me mandou o alternativo? Eita! Impressionante, tá? Muito legal agora é o seguinte, ó, esse módulo aqui, ele funciona no modo standalone, tá? Então, ele pode ser autônomo. Ele tem a possibilidade de colocar controle por botões externos, tá? Como é o caso aqui, ó, você coloca um botão externo e você passa a ter o controle aqui para mudar a trilha, para fazer o play, para fazer stop. Ele tem também uma coisa muito legal. Você pode fazer o controle dele via serial WART. Ele tem aqui, ó, RX e TX, para a gente conectar, então, o nosso microcontrolador aqui, tá? E outra coisa legal, ele já tem um amplificador interno de 3 watts, que permite a gente já colocar direto aqui um alto-falante aqui, tá? Muito bem. Então, essa aqui, ó, é a operação standalone dele, tá? Ele é autônomo. Agora, a outra coisa muito legal então, essa parte com controle via serial. Então, aqui, por exemplo, a gente pega a porta serial do nosso ESP32, interliga aqui com o módulo, conecta só um alto-falante. Gente, só isso para a gente começar já a brincar bem divertido, tá? Então, o que a gente vamos apresentar aqui, tá? Eu peguei como hardware para essa apresentação o nosso KMI ESP32. Então, vamos lá. Pego aqui o KMI ESP32, né? Ele tem um display. Ele tem também, ó, um SD card, tá? Onde estão armazenados os arquivos MP3. Também foi colocado nele dois push button aqui, tá? Epa, acabou escapando um aqui, ó. Osmar. Olha só. Então, deixa eu plugar ele aqui, só para... Enquanto você pluga aí, o laboratório falou que alguns TFs 16P não corresponde à biblioteca do DF Player porque o chipset é diferente. Interessante, laboratório de circuitos, valeu pela dica. Legal. Aí, então, o push button, né? E o alto-falante. Bom, para o nosso demo, a gente tem aqueles exemplos, né, que nós colocamos na semana passada, né? Emitiu o som lá do caminhão, da buzina, tal, a gente vai reproduzir aqui, tá? Agora, gente, tem um detalhe muito importante, tá? O arquivo que vai ser gravado aqui no SD card, ele tem que ter 4 números. Então, por exemplo, 001 MP3, 002 MP3, 00 MP3, tá?
Só que aí tem um outro detalhe. Ele vai executar na ordem que o arquivo foi gravado no SD card. Eu apanhei, porque eu coloquei de 001 até 0012. Eu ligava o danado, ele sempre começava pelo 0012. Rapaz, até que veio a dica, olha, você tem que gravar um por um no SD card, tá? Porque aí o código aqui vai realmente pegar a ordem de gravação. Quando a gente coloca essa numeração aqui, o Windows, o Linux, os outros, ele faz essa auto-organização. Mas aqui não, ele tem que pegar a ordem de gravação. Então, vamos ligar aqui. Eu apanhei. Ou seja, você tem que gravar o 001 primeiro, depois o 002, o 003, o 004. Né? Tem que ser tipo um por um no pendrive, para ele não dar ordem por data, por tamanho, né? Então, vamos lá. Esse número 1. Beleza, né? Beleza, ficou top. O efeito 2. Olha o efeito 2. E ficou um áudio bem potente. Olha. Telefone antigo. 5. Campainha. Plim-plom. Cachorro. 7. Gato. Tem gato aí também? Você não colocou nenhuma música, Mauro? Pera aí, vamos chegar lá. Chegamos lá. Calma, pesado. Aê. Ó. As musiquinhas que não tem direito autoral. Ó. Para finalizar. Aplausos, mano. Calma. Então, gente, aí é o seguinte. Eu vou subir esse código, tá? Vai estar disponível na internet. Aí, o que é legal nesse código, tá? Que eu fiz aí, ó. Normalmente, todo mundo, ó, eu andei pesquisando em tudo, tá? O que o pessoal coloca na internet é aqui, ó. Sempre ele pega lá o número do arquivo e joga lá, tá? Rapaz, com a ajuda do meu amigo Quen aqui, eu exprimi ele. Eu falei, cara, eu quero no código associar o nome do efeito, tá? Então, esse código é diferenciado, não tem na internet, tá? E, então, a gente consegue associar não só o nome do arquivo com o efeito, tá? Isso aí é diferenciado. Então, vai estar disponível lá. O pessoal vai poder baixar lá no site lá do KMI, é código aberto, pode copiar, melhorar, né? Principalmente melhorar, e ó, é código exemplo, tá? Eu sempre falo que isso aí é um código exemplo para quem quer já começar a brincar, e tudo que eu apanhei, gente, é o que eu mostrei hoje, né? Essa questão de como tem que ser o nome do arquivo, a sequência de gravação que eu apanhei, que tem o original e tem o outro que é o alternativo, ou compatível, ou clone, sei lá como é que chamam, tá? É espetacular. Então, esse foi o grande trabalho, o grande aprendizado, tá? De começar a brincar com áudio, tá? Porque até então, eu sempre fui focado no IoT para o KMI. E aqui, né, no nosso clube aqui, estamos brincando com áudio. Isso aí me abriu um horizonte maravilhoso, né? Então, já fizemos jogos. Tem microfone, hein? Vai ter microfone na próxima? Microfone na próxima.
Karaokê, né? O Quen vai cantar pra gente. Meu Deus do céu. Não, mas falta um detalhe fundamental. Ele tem que reproduzir a voz do Quen. Só para deixar aí com água na boca. Olha só o que eu estou trabalhando nesse momento aqui, ó. Olha isso. Tá? Então, logo vai estar disponível aí também, né? Na semana que vem, né? Bacana, né? Semana que vem não tem live. Na outra semana. Na outra semana, obrigado, Na próxima. Burgos. Na semana depois da próxima. Deixa eu só colocar aqui, o laboratório de circuitos colocou Drive Sort, evita ter que gravar um por um, tá? Então é um aplicativo, é um software que pode ajudar você, Mauro. Exatamente, eu usei o Drive Sort, tá? O Drive Sort é legal. Mesmo que você tenha gravado de qualquer jeito, aí você pega o Drive Sort, lê o SD card, né? Aí ele faz o sort e coloca numa sequência. Bacana o Drive Sort. Realmente é outra dica mesmo. Até hoje não estava na internet, agora está na internet, né? Porque o Mauro colocou. Então é só entrar lá no kit modular IoT.com.br, links nas descrições, que você poderá baixar, né? Todas essas lições. Renato, hoje em dia você falar internet é igual você falar voltagem, amperagem, eu sei, cara. Eu preciso trocar isso. Perninha, descascar fio. O Silvio colocou, usar o MP3 DF Player Mini, e é só mudar a biblioteca. Obrigado, Silvio. KMI. Faça parte desta iniciativa.